A sexta turma do Superior Tribunal de Justiça substituiu a prisão preventiva de Alana Emily Brites por medidas cautelares diversas da prisão. Alana é filha de Edson Brites, acusado de matar o jogador Daniel Correia em outubro de 2018. Na decisão unânime, o colegiado aplicou as seguintes medidas cautelares: comparecimento periódico em juízo para informar e justificar as atividades, proibição de acesso ou frequência a determinados lugares, de manter contato com os demais correus e com qualquer pessoa relacionada à investigação e a proibição de sair da comarca e do país. Alana Brites estava presa preventivamente desde 1 de novembro do ano passado pela prática em tese dos crimes de fraude processual, corrupção de menores e coação no curso do processo que investiga a morte do jogador. Em março, o do caso, o ministro Sebastião Rei Júnior negou uma liminar e manteve a prisão de Alana, já que, segundo o ministro, na ocasião não foi possível comprovar flagrante ilegalidade que justificasse o deferimento da liminar. Ao apresentar o voto no julgamento do mérito do pedido, o ministro destacou que a evolução dos fatos e o transcurso da instrução criminal revelam que a aplicação da medida extrema não se mostra tão eficaz quanto a aplicação das medidas alternativas à prisão. Por isso, aplicou as cautelares.